Olá, estamos aqui em Bentota, no Centro de Desportos Aquáticos. Eu vim aqui neste carro com o Sr. Rajan. Isto é muito feio, portanto, isto é um rio no Sri Lanka, em Bentota, rio esse que... vai até ali ao mar, onde se vêem umas ondas a arrebentar lá ao fundo. Agora, isto correu tudo muito mal, já é tarde, o motorista atrasou-se, ainda para mais, a válvula da minha bomba está variada, isto não enche, está quase mal, podem ver aqui, portanto não posso ir para o mar. Por isso gostava muito de ir ali fazer umas ondas, mas é perigoso e vou ter que me contentar a andar neste rio, que é uma chatice também, não é? Portanto, como podem ver, é tudo muito chato aqui. Ouve só ao fundo o som de uma missa budista, algures aí, num templo no meio daquelas árvores, e o ambiente é muito calmo. Então até já, adeus.